Nesse último final de semana do mês de junho, no dia 8, foram registradas algumas ocorrências e atendimentos aqui no 21º Batalhão da Polícia Militar em Juara. Entre elas, esse acidente em que um condutor de um veículo acabou batendo contra um ciclista e muitos outros atendimentos registrados aqui pela Polícia Militar. A verdade é que muitas vezes esses atendimentos nós somos solicitados, não gera o registro de ocorrência, né, a confecção de um boletim, mas vamos ao local, fazemos o atendimento, verificamos a situação, o que de fato ocorreu ou teria ocorrido, até porque a solicitação chega e cabe a gente fazer tanto esse primeiro filtro no atendimento e posteriormente no local confirmar a veracidade dos fatos. Muitas vezes o que pode ocorrer e acontece, o fato ocorreu ali, mas a guarnição chega ao local, uma das partes já saiu da ocorrência, já não está mais no local. Às vezes a pessoa chega a informação no telefonema de um jeito, chega lá, a pessoa passa a outra situação. Então, muitas vezes, os atendimentos ali são filtrados na hora, com conversa com as pessoas, daquela situação, enfim, para a gente saber o que de fato aconteceu, se confirma ou não o que foi solicitado para a gente e se isso cabe ou não fazer o registro de uma ocorrência. Então, situações assim também são muito comuns ao serviço da Polícia Militar. E dentro dessas situações, já tivemos algumas aí, principalmente na data do sábado. Teve um acidente ali na estrada de Águas Claras. O condutor, acreditamos que vindo para a cidade ali, se envolveu um acidente. Possivelmente perdeu o controle ou algo do tipo, saiu da estrada ali, alguns metros até consideráveis, né? E graças a Deus, quem estava com ele, além dele, não sofreu graves ferimentos aí, foram apenas lesões leves. A guarnição esteve no local, constatou, e somente foi os danos materiais aí o maior prejuízo ao condutor, né? É o que tudo indica, pelo que recebemos informação e foi verificado lá no local, seriam indígenas que estariam nesse veículo trafegando em direção à cidade e acabaram se envolvendo nesse acidente. Outras situações também que são comuns, como perturbação do sossego, tivemos aí durante o serviço de sábado algumas solicitações, mas com atendimento da polícia no local, colaboração ali das pessoas que estavam fazendo esse tipo de ação, né, colaborando para desligar o som, a gente consegue resolver no local, por assim dizer, né? Então, como eu já disse, né, por isso muitas vezes, certo tipo de situações, a gente consegue dosar, filtrar com esse atendimento e não gera um registro de boletim de ocorrência. E entre esses atendimentos, teve duas situações de chacras também, né? Um caso em que supostamente um homem estaria armado e uma outra situação que se concretizou de um indivíduo, né, que tentou invadir a residência da ex. Sim, como eu disse, também no sábado tivemos aí mais duas situações aí que gerou atendimento da Polícia Militar. Uma delas, chegou a denúncia que teria uma pessoa até armada fazendo ameaças a outras pessoas em um local tipo chácara, né? A guarnição foi até o local fazer essa verificação e esse atendimento e chegando lá não se constatou o que de fato teria ocorrido, até porque a pessoa que supostamente fez isso teria saído do local, né? E muitas vezes as pessoas acabam tendo medo de falar o que aconteceu, não querem se expor, e isso aí, essa situação a gente não conseguiu confirmar de fato, né? Porque é o que tudo indica, essa pessoa se o fez, ela saiu do local, e as outras pessoas ali não conseguiram confirmar aí para a nossa guarnição o que de fato teria ocorrido. Em uma outra situação, né, uma situação aí de convivência entre marido e mulher, no caso aí o ex-marido estava esperando a esposa na residência, né, e ela com medo, verificando essa situação, acionou a Polícia Militar, que fez o atendimento no local e solicitou para que o cidadão se retirasse da frente ali da residência para não perturbar a ex. Situações assim, se houver medidas protetivas, né, cabe até a condução do suspeito. No caso desse casal, não foi o que aconteceu, né? Acho que acredito que a separação devia ser recente, então não tinha nenhuma medida ainda de afastamento quanto o mesmo, mas ainda assim ele colaborou, atendeu a solicitação ali da equipe policial e se afastou do local ali onde a vítima estava residindo.